mais precisam honrar essa farda. Ter amor ao país que os senhores em breve irão jurar defender com a própria vida. Mas os senhores começaram muito bem. Diante disso, irei apresentar a melhor equipe que estará 24 horas preocupada em tratar os senhores com a máxima educação e o profissionalismo de um fuzileiro naval. Imediato corpo de alunos, apresente! Eu sou o capitão Tenê, auxiliar, fuzileiro naval, Alexandre! Imediato corpo de alunos, comandante de companhia, apresente! Eu sou suboficial, fuzileiro naval, enfermeiro Wagner, e serei o comandante da quinta companhia! Bom, vocês sabem que eu gosto de passar algumas informações de bastidores, principalmente a apresentação. Bom, nesse primeiro dia, lembrando, estão se apresentando aqui no CEAMPA, no Centro de Instrução Almirante 1100 de Portela Alves, e aqui nós temos o Pátio dos Pezinhos. É justamente porque esse nome, por conta das marcações que nós temos aqui no solo, onde os militares, eles vão parar aqui, vão ficar em formação, e aí cada um posicionado nos pezinhos. Então, parou, manteve aqui e aqui vai ficar correndo, fazendo todas as atividades até que tenha um outro comando. Então, por isso aqui é o Pátio dos Pezinhos e, é claro, aqui é feita a apresentação. Vamos acompanhar todos os detalhes diretamente aqui do Pátio do Pezinho. Agora, quando você entender, quando você escutar eu falar do Pátio dos Pezinhos, agora você já sabe onde é e como e por que ele existe. Aqui, joelho! 2, 3, 4, 5, 6,